Galerinha, tudo bem? Pra quem ainda não me conhece, eu sou a Tia Vareta. E hoje eu tô aqui no Tauá e eu tô com uma fominha. Ainda bem que eu tenho uma batatinha Pringles guardada. Vamos pegar. Acho que tá aqui. Ai, que delícia. Minha batatinha Pringles. Que legal. Uma batatinha da Bela. Será que é gostosa? Uau. Eu virei a Bela. Que legal. Agora só falta eu encontrar o meu príncipe perfeito. Vamos procurar. Oh não! Uma fera! Ai meu Deus! Eu acho melhor eu comer outra batatinha. Virei a Branca de Neve! Eu adoro a Branca de Neve! Então eu vou procurar os passarinhos para poder cantar com eles. Larará. Passarinho, passarinho, eu sou a Branca de Neve! Aceito uma maçã! Uma maçã? Ei! Eu já vi essa história! Eu não quero mais ser a Branca de Neve! Eu quero ser outra pessoa! Meu Deus! Eu virei a Chapeuzinho Vermelho! Que demais! Agora só falta fazer um piquenique na casa da vovó. Vamos comigo, pessoal! Que dia bonito pra fazer um piquenique! Ai, ai, deixa eu procurar um lugarzinho. Ai, ai! Eu acho que embaixo dessa árvore é um lugar perfeito pra fazer meu piquenique. Nossa, um cachorrinho! Que bonitinho! Cachorrinho, por que você tem uma orelha tão grande? É pra te escutar melhor. E por que esse olho tão grande? É pra te enxergar melhor. E por que essa boca tão grande? É pra te comer! Ai, meu Deus! Um lobo mau! Ah! Pera um pouquinho, pera um pouquinho, pera um pouquinho. Eu ainda tenho uma última batatinha. Essa aqui tá um pouco gelada. Uau, que legal. Eu virei a Elsa do Frozen. Que demais. Agora eu posso congelar as coisas. Vamos brincar comigo, lá, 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 lá. Ai, é tão legal ser a Elsa. Eu acho que eu vou congelar essa quadra. Uau, eu tenho poder. Ai, como eu amo o Hotel Tauá. Ai, mas aqui é muito quente. Eu acho que agora que eu sou a Elsa, eu não gosto mais de calor. Eu acho que eu prefiro voltar a ser a Tia Vareta. Mas eu adorei brincar de princesa com vocês, pessoal. Então, se você que tá em casa gostou desse vídeo, não esquece, hein? Se inscreve no canal e compartilha pra todos os amigos. Deixa o seu joinha, hein? Que agora eu vou voltar a ser a Tia Vareta e vou brincar com os meus amigos. Tchau!